Não compre um ventilador em 2025 antes de ver isso. O Arno Ultra Silence Force Bluetooth é super silencioso, tem 6 pás potentes e dá para controlar tudo pelo app. O Mondial VTX40 tem 8 pás, vento forte e ainda vem com sistema repelente contra mosquitos. E o Arno Extreme Force Breeze economiza até 20% de energia sem perder potência. E o segredo para pagar menos? Usa o Cuponomia. Criando sua conta pelo link da descrição, você ganha R$ 5 de bônus e ativa o cashback nas principais lojas. Quer ver o review completo com todos os modelos? Clica no vídeo completo aqui embaixo.